Olá, meus amigos. É com muita alegria que estamos aqui hoje para mais um encontro. O meu nome é Verônica e eu sou tarefeira do Centro Espírita Irmã Rosa. Aos sábados ocorre o estudo do Livro dos Espíritos e, com relação à lei da igualdade, o tema que será trazido hoje é como lidar com sucessos e insucessos. Quem conversará conosco sobre esse tema é a convidada Ana Selle, do Instituto Espírita Bezerra de Menezes. Mas antes eu farei a nossa página e a nossa prece inicial. E a página de hoje é do livro Pão Nosso, de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel, capítulo 73. Aprendamos o quanto antes. Entre os que se referem a Jesus Cristo, podemos identificar duas grandes correntes diversas entre si: a dos que o conhecem por informações e as dos que lhe receberam os benefícios. Os primeiros recolheram notícias do mestre nos livros ou nas alheias exortações. Entretanto, caminham para a situação dos segundos, que já lhe receberam as bênçãos. A esses últimos, com mais propriedade, dever-se-á falar do Evangelho. Como encontramos o Senhor na passagem pelo mundo? Às vezes, sua divina presença se manifesta numa solução difícil de problema humano, no restabelecimento da saúde do corpo, no retorno de um ente amado, na espontânea renovação da estrada comum, para que nova luz se faça no raciocínio. Há muita gente informada com respeito a Jesus e inúmeras pessoas que já lhe absorveram a salvadora caridade. É indispensável, contudo, que os beneficiários do Cristo, tanto quanto experimentam alegria na dádiva, sintam igual prazer no trabalho e no testemunho de fé. Não bastará fartarmos-nos de bênçãos. É necessário colaborarmos por nossa vez no serviço do Evangelho, atendendo-lhe o programa santificador. Muitas recapitulações fastidiosas e muita atividade inútil podem ser peculiares aos espíritos meramente informados. Todavia, nós, que já recebemos infinitamente da misericórdia do Senhor, aprendamos quanto antes a adaptação pessoal aos seus sublimes desígnios. Vamos orar, meus irmãos. Vamos agradecer pela palavra. Vamos agradecer pela oportunidade de aprender e saber um pouco mais sobre o Mestre Amado, sobre o Espiritismo, sobre tudo o que envolve a espiritualidade. Que nos façam as palavras de Ana Selle pessoas sábias, com um pouco mais de conhecimento, que possamos transmitir as suas palavras ao próximo e também absorver as suas palavras para nós, e que essas palavras nos tragam a transformação, que nos tornem pessoas melhores. E que possamos cada vez mais entender um pouco mais sobre o processo reencarnatório e a nossa tarefa evolutiva. Muito obrigada, Senhor e a espiritualidade amiga, por mais este encontro e por mais essa celebração de amor. Que assim possa ser. E agora, vamos ouvir a Ana Selle. Olá, meus amigos, mais uma vez estamos aqui para conversar sobre essa doutrina maravilhosa, que é a doutrina dos Espíritos. E o tema de hoje, que nós vamos conversar um pouquinho, é como lidar com o sucesso e o insucesso. Antes de tudo, para começarmos a nossa conversa, eu vou fazer um convite que a gente possa tirar um segundo e perguntarmos para nós mesmos, né? Vou fazer uma pergunta. O que é sucesso para mim? O que eu entendo por sucesso?
Né? O que é ter sucesso? Porque a partir dessa resposta, nós vamos poder identificar qual o caminho que nós estamos buscando, né? Qual o caminho que nós estamos seguindo ao longo dessa nossa encarnação. Porque conforme todas as orientações que nós recebemos até hoje da espiritualidade maior, nós temos, dependendo do nosso ponto de vista acerca da nossa existência, de quem nós somos, todo o nosso direcionamento ao longo da vida vai ser permeado por esses valores. Então, por exemplo, se eu me reconheço como um ser material, que vivo aqui na Terra, né, que a coisa mais importante é estar encarnado, os bens materiais que eu adquiri, os títulos acadêmicos, profissionais, são as coisas mais importantes. Eu vou ter um ponto de vista acerca da minha vida, um foco. Se eu me vejo como um ser espiritual, temporariamente encarnado na Terra, eu vou identificar que os valores mais importantes são os do espírito. E aí eu vou tentar trabalhar mais a minha moral, as minhas virtudes, trabalhar na caridade, benevolência, indulgência. Então, isso é importante que nós possamos fazer uma pergunta: qual é o objetivo da minha encarnação? Qual é o objetivo da nossa encarnação hoje? Quais são as nossas propostas para esta encarnação? Né? Sabemos que estamos num mundo de provas e expiações. Desafios, dificuldades chegarão a cada instante com a proposta de nos despertar, de nos despertar, de nos desafiarmos para novos objetivos, para novos parâmetros da nossa vida. E como estamos falando da doutrina espírita, nós vamos falar os cinco princípios básicos da doutrina espírita, né? A crença em Deus como Criador único. É absoluto, né? A polaridade das existências, a polaridade dos mundos, a potencialidade, a imortalidade da alma. Então, a partir disso aí, a comunicabilidade dos espíritos, a partir desses parâmetros, nós podemos identificar que, se acreditamos em Deus como um Criador, um Pai amoroso, sabemos que ele é justo e bom, que ele não nos daria sucesso para um e sucesso para outros. Então, isso é uma conquista nossa, que está diretamente relacionada ao nosso livre-arbítrio. Sabemos da polaridade das existências, lógico, logo, a minha existência de hoje, ela não é única. Eu já venho tendo outras existências e terei outras mais, porque à medida que nós sabemos que o processo de reencarnação é uma oportunidade divina para estarmos dando continuidade ao processo da evolução moral. Então, sabemos da polaridade dos mundos, quantos mundos nós já passamos por aí afora. Em cada mundo, sucesso terá um parâmetro, terá um objetivo, terá uma forma de ser percebido, de ser traçado. Então, amigos, essa é uma das grandes perguntas. Qual é o objetivo da nossa encarnação hoje? Baseados em quê que nós estamos caminhando? E aí nós nos deparamos, por exemplo, hoje numa pandemia da Covid-19. Quais são os nossos objetivos hoje? O que nós identificamos como sucesso? Como insucesso? Será que o que nós temos como parâmetro de sucesso hoje foram os mesmos de 2 anos atrás, de 6 meses atrás? Em alguns momentos da nossa vida nós sofremos porque não tínhamos um carro zero, uma quantidade de roupas no armário, meia dúzia de sapatos. E hoje, muitas vezes, diante do lockdown, do isolamento social, para que tantos sapatos? Para que tantas roupas? Se muitas vezes no hospital, na UTI, a gente só precisa daquele avental hospitalar. Então são parâmetros, são questionamentos que são importantes serem feitos. O livro dos Espíritos nos mostra que nós precisamos do necessário, que a felicidade ela está baseada nas pequenas coisas. Então será que o que nós recebemos, o pouco que a gente ganha, o necessário,
nós já não temos? E o que nós fazemos com o que sobra? Ou será que sobra? O necessário, básico para a gente sobreviver? O que a gente poderia estar fazendo com o que sobrou? Praticando a caridade. Será que a gente já consegue fazer isso? Isso não seria um sucesso? Ter condições de ajudar a quem não tem faria parte do que Jesus nos apresentou como caridade. Amar o seu próximo como a si mesmo. Então, nesse contexto, a gente pode pensar: se eu direciono a minha vida a partir da materialidade, eu vou querer acumular, acumular cada vez ter mais, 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 porque eu preciso de bens para me manter vivo. Em bom status, numa boa condição, encarnado nesta terra. Mas se eu vejo que o meu mundo é o mundo espiritual, eu vou identificar que eu preciso do necessário: uma casa para morar, uma roupa para vestir, alimentação básica. Mas muitas vezes a gente sofre porque a gente quer mais que o básico. E quando a gente não tem mais que o básico, a gente começa a se achar vivendo uma vida de insucesso. E o convite é que a gente possa estar refletindo. Hoje, será que não está entubado, não está necessitando de oxigênio, não está na fila, do, numa vaga na UTI, não é um grande sucesso? Não é uma grande oportunidade de agradecer a Deus, de utilizarmos a nossa a oportunidade da gratidão? E aí a gente começa a pensar, quando está avaliando sobre sucesso e insucesso, o que a gente poderia falar da desigualdade social? O que a gente poderia falar da pobreza que nós temos hoje na humanidade? Da desigualdade de rendas? Foi Deus que criou isso? Não. Isso é uma construção nossa, das nossas escolhas, decorrente do nosso orgulho, né? Do nosso egoísmo. E a pandemia, ela veio mexer com esses nossos conceitos. Se eu não cuidar do meu próximo, eu vou me infectar. Se eu não tomar cuidado com a máscara e usar a máscara para não infectar meu vizinho, meu parente, meu próximo, eu vou me infectar. Então é um convite, essa oportunidade da pandemia, é que a gente possa olhar um pouco ao nosso redor. Quantos hoje perderam seus empregos, muitas vezes não têm o que se alimentar. E muitas vezes o nosso dinheiro está ali guardado no banco e a gente tem dificuldade de fazer uma caridade, pensando que vai faltar amanhã. E aí, nesse contexto, nós vamos acumulando ouro. E como nos disse uma parábola, né, no Evangelho, onde o produtor estava acumulando grãos no celeiro, mal sabia ele que no dia seguinte ele ia desencarnar. Então, o que que nós levamos desta vida? O que que nós podemos dizer que é sucesso e que nós poderemos levá-lo quando nós partimos para a espiritualidade? E aí precisamos prestar atenção. A que ponto, em que valores, em que conceitos estamos apoiando a nossa encarnação? Esta. Justamente esta, por que eu falo desta aqui? Nós estamos sendo convidados a sair da nossa zona de conforto, colocar a mão na massa. Somos trabalhadores da última hora. O planeta está caminhando para sair do mundo de provas e expiações para caminhar para o mundo de regeneração. O que que é um mundo de regeneração? Onde não tem sofrimento, acabou o sofrimento? Não. Onde vai ter a predominância do bem sobre o mal. Hoje, mundo de provas e expiações, nós estamos vendo surgir cada vez mais maldade, cada vez o mal parece estar predominante, mas ele não está. Ele só está surgindo. E a mídia caracteriza-se para utilizá-lo através do sofrimento, o Ibope, né? O objetivo do comércio, né? Porque ela levanta à medida que tem o Ibope, as chamadas sofridas com muita dor, entre uma chamada, um programa e outro, tem as propagandas, tem o marketing. E a gente está sentado ali preso, fica consumindo aquele marketing, sem perceber.
Então, diante disso, meus irmãos, é importante a gente identificar, através da nossa percepção, do nosso ponto de vista, se nós estamos nos posicionando como espíritas, basicamente fundamentados na doutrina espírita, ou espíritas que ainda não sabem muito bem se são espíritos temporariamente encarnados ou se são seres humanos encarnados. Porque se houver essa dúvida dentro de nós, não podemos nos considerar espíritas. Porque o espírita, ele está buscando o que que caracteriza um espírito, o que caracteriza um homem de bem. E é aquele que está buscando a sua reforma, buscando acertar. E se eu me reconheço como alguém encarnado, eu me reconheço um homem, um ser humano encarnado, e a coisa mais importante é estar encarnado, provavelmente eu ainda não percebi a pluralidade das existências. Eu ainda não reconheci a imortalidade da alma. Então, dentro desses cinco princípios, se eu não me fundamento neles, eu não posso me considerar um espírita. Eu posso me considerar, no mínimo, simpatizante. Porque se eu me perceber, se eu tiver convicção da imortalidade da alma, eu tenho certeza que o insucesso de hoje é resultado de algo que eu fiz ontem. Né? Que o sucesso, talvez, que eu tenha hoje é resultado de coisas boas que eu tenha feito ontem. É de acordo com os meus conceitos, com a minha prática do livre-arbítrio, nesta encarnação e em outras. Porque é isso que fundamenta a imortalidade da alma. A mesma alma que está aqui hoje, estou a nascer ali, mas eu já fui muitas outras, homem, mulher, rica, pobre. Uma coisa eu sei, que pela lei do progresso, hoje eu sou a melhor versão da Ana Celina. Hoje eu sou a melhor versão de mim mesma. Com todos os defeitos que eu tenho. Porque eu sei que é uma lei divina. Não tem retrocesso. E as reencarnações, elas servem justamente para nos tornarmos pessoas melhores. E isso que muitas vezes a gente chama como um fracasso, uma catástrofe, um insucesso, uma derrota, é a ferramenta que a divindade, que é a ferramenta que o poder superior tem, é a ferramenta que Deus tem para nos tirar da zona de conforto. Muitas vezes nos tirar daquela zona alienante, acomodada, que muitas vezes levaria a nossa reencarnação toda naquela acomodação. E aí vem aquele insucesso e nos sacode. E tira de dentro de nós aquilo que nós temos melhor, que é a nossa capacidade de acreditar em nós mesmos. Por quê? Porque somos centelhas divinas do Criador. Somos capazes de sermos deuses, como o Mestre Jesus nos disse. Sois deuses, deixe brilhar a vossa luz. E é essa luz que o Mestre está nos convidando a trocarmos um com os outros, que possamos iluminar a vida um do outro com boas palavras, com bons pensamentos, com uma boa prece, um bom sorriso. Hoje, por enquanto, não podemos abraçar, por causa da necessidade do isolamento social, de acordo com a pandemia do Covid-19, mas podemos fazer muitas preces para os nossos irmãos que estão passando pelo desafio do Covid-19, internados nos hospitais ou em suas casas. Podemos fazer muitas preces por aqueles irmãos que moram nas ruas, que estão nos presídios, que aí sim a gente pode caracterizar como um insucesso, muitas vezes. Sofrem, é um sofrimento. Mas aquele sofrimento, como ele foi encarado, da forma como ele foi percebido, quanto tiver de resiliência, ele vai ser uma grande ferramenta para fazer uma virada. Que não seja para esta encarnação. Se nós reconhecemos a imortalidade da alma, o sofrimento hoje pode ser, com certeza, a cura para amanhã, na próxima reencarnação.
E dentro disso, no Livro dos Espíritos, na questão 814, quando Kardec pergunta por que que algumas pessoas têm riqueza e outras pobreza, qual é o objetivo disso, mais ou menos assim? E a espiritualidade, os espíritos respondem para testá-los. Então a nossa encarnação é a todo instante uma oportunidade de nós sermos pessoas melhores, de nós buscarmos sermos pessoas melhores. Mas baseado em quê? Quais são os parâmetros para sermos pessoas melhores? É a lei de amor do Cristo que está no Evangelho. É a prática do Evangelho. Se nós conseguirmos praticar a lei de amor, que amor? Não é o amor sexual, erotizado, é o amor fraternal. E a pandemia, ela está conseguindo mexer nesses nossos valores, está acordando dentro de nós esse sentimento que existe, ele já existe aqui dentro, porque somos centelhas divinas do Criador. Esse lado bom existe em nós, só que ao longo das encarnações nós fomos, por escolhas equivocadas, como se a gente estivesse jogando areia nesses bons sentimentos, e a pandemia veio e trouxe de volta. Quantos de nós, ao longo desses meses, diante de uma reportagem na TV, não chorou, não se emocionou, não ficou angustiado? Isso é compaixão, isso é respeito, isso é conseguir, é empatia, se conseguir colocar-se no lugar do outro. Então, nesse momento, que nós possamos perceber que a melhor forma de encarar o sucesso e o insucesso é olhar para dentro de nós e poder perceber que a cada etapa que nós estamos vivendo, que a cada momento que está surgindo à nossa frente, tem uma proposta divina, tem uma proposta de evolução, tem uma proposta de aprendizado. Isso se nós estivermos abertos para essa oportunidade. Porque uma pergunta que eu sempre me faço diante de umas dificuldades, o que que eu preciso aprender? O que que essa dificuldade está querendo me mostrar? E aí me dá oportunidade, nos dá a oportunidade de ver um outro ângulo da situação. Porque se eu me fecho no vitimização, se eu me fecho como refém do insucesso, se eu me fecho com pessimismo, eu não vou ver oportunidade de luz no caminho. Consequentemente, eu vou me fechar para ajuda espiritual. Eu vou fechar, eu vou transformar a minha psicosfera numa psicosfera pesada, onde até a espiritualidade de luz vai ter dificuldade para chegar e para acessar. Então, a importância de sempre, em qualquer momento, seja no que a gente chama de sucesso, seja no que nós podemos chamar de insucesso, nós possamos ter a gratidão, termos a certeza de que aquilo que está acontecendo é o melhor. Aquilo que está acontecendo é aquilo que nós precisamos para esse exato momento. Porque existe um planejamento lindo na espiritualidade. Nada acontece sem que tenha o planejamento divino. Aí você vai me falar, você vai me dizer que essa pandemia, esse monte de morte aí, foi planejado? Sim, foi planejado. Detalhadamente planejado. E se hoje isso está acontecendo, é o melhor que podia acontecer. O problema é que nós temos muita dificuldade de aceitar, de perceber que nós somos responsáveis de tudo isso. Então a gente prefere jogar a culpa no outro. Tudo que estamos vivendo é reflexo de escolhas nossas, da prática do nosso livre-arbítrio, da nossa ganância, da nossa prepotência, de muitas encarnações. E que hoje, em algum momento, vamos estar pagando, vamos estar ressarcindo, vamos estar vivenciando essa dor que causamos no planeta, que causamos na natureza, que causamos nos nossos irmãos. Então, nesse sentido, a melhor forma
baseado na doutrina espírita, de podermos identificar o sucesso ou o insucesso, é que a gente possa olhar para dentro de nós e perceber qual é a minha visão acerca da minha encarnação. Qual é o meu ponto de vista acerca da minha existência? Sou um ser espiritual temporariamente encarnado? Ou sou um ser encarnado que vou acabar, sumir quando morrer? O que é que eu priorizo? A minha vida material ou a minha vida espiritual? Estamos encarnados, precisamos de dinheiro, precisamos de casa, comida, mas precisamos do necessário. Muitas vezes sofremos com a percepção do insucesso quando nós conseguimos só o básico. Quantos de nós reclamamos tendo o básico? Isso aí é um reflexo da nossa cegueira diante da nossa encarnação, muito voltada para o consumo, muito voltada para o poder, muito voltado para a ganância. Isso é reflexo, herança de muitas outras encarnações. E se nós estamos buscando passar para o mundo de regeneração, nós precisamos estar atentos a isso, refletindo sobre isso, com a proposta divina do Mestre Jesus, que nós possamos brilhar a nossa luz, que nós possamos ser deuses, possamos ser o sal da terra, um com os outros. E a cada transformação íntima de cada um de nós vai sendo transformado no nosso lar, na nossa sociedade, na nossa escola, no nosso país, no nosso planeta. E a mudança vai acontecendo na humanidade. Mas ela precisa começar em nós. Ela precisa começar dentro de nós. Nós possamos olhar para dentro e refletir: quem sou eu? Qual é o objetivo dessa minha encarnação? A pandemia nos trancou dentro de casa com os nossos amores para a gente justamente refletir: como é que eu estou fazendo isso hoje? O que eu reconheço como sucesso na minha vida hoje? E essa é a proposta dessa nossa conversa. Que a gente possa ter muito claro que um insucesso, ele pode, e na maioria das vezes é uma grande ferramenta que o Criador utiliza para nos tirar da zona de conforto. O que a gente identifica como sucesso, muitas vezes pode ser uma ilusão, baseado num contexto. O verdadeiro sucesso, para nós que temos consciência de que somos espíritos imortais, é a nossa reforma íntima, é a nossa evolução moral, é a nossa evolução espiritual. Que nós possamos ter isso muito claro dentro de nós. E agora, a nossa prece final, agradecendo a todos a grande oportunidade. Mestre Jesus, muito, muito obrigado por esse momento divino, de podermos estar refletindo o que é o sucesso da nossa encarnação, o que é o sucesso de sermos espíritos imortais, que nós possamos, Jesus, estar contigo, ter os seus ensinamentos em nossos corações e assim podermos buscar uma reforma íntima e sermos pessoas melhores, melhores para nós, melhores para os outros, melhores para o planeta, melhores para a humanidade. Fica conosco, Mestre Jesus, hoje, agora e sempre. Que assim seja, graças a Deus.